Bom dia, hoje 15 de maio de 2021 e nenhum caixa da agência do Banco do Brasil de Tuntum está funcionando, certo? Nenhum caixa. Isso é um absurdo, certo? É um absurdo. Tudo bem que hoje é sábado, que não tem nada aqui, tá? Mas os caixas eletrônicos eram para estar funcionando. A gente tem que sacar, tem que fazer pagamento, pois agora iremos para Presidente Dutra para sacar lá. E, consequentemente, o comércio de lá é quem ganha com isso. Um forte abraço a todos.